Conta um conto, apresenta. De Rubem Braga. Os Amantes. Narração, Marcelo Fávaro. Nos dois primeiros dias, sempre que o telefone tocava, um de nós esboçava um movimento, um gesto de quem vai atender. Mas o gesto era cortado no ar. Ficávamos imóveis, se ouvindo a campainha bater, silenciar, bater outra vez. Havia um certo susto, como se aquele trinado repetido fosse uma acusação, um gesto agudo nos apontando. Era preciso que ficássemos imóveis, talvez respirando com mais cuidado até que o aparelho silenciasse. Então tínhamos um suspiro de alívio. Havíamos vencido mais uma vez os nossos inimigos. Nossos inimigos era toda a população da cidade imensa que transitava lá fora nos veículos dos quais nos chegava apenas um estrondo distante de bondes, a sinfonia abafada das buzinas, às vezes o ruído do elevador. Sabíamos quando alguém parava o elevador em nosso andar, tínhamos o ouvido apurado, pressentíamos os passos na escada antes que eles se aproximassem. A sala da frente estava sempre com a luz apagada. Sentíamos lá fora o emissário do inimigo. Esperávamos quietos. Um segundo, dois. E a campainha da porta batia, alto, rascante. Ali, a 2 metros, atrás da porta escura, estava respirando e esperando um inimigo. Se abríssemos, ele, fosse quem fosse, nos lançaria um olhar, diria alguma coisa, e então o nosso mundo estaria invadido. No segundo dia ainda hesitamos, mas resolvemos deixar que o pão e o leite ficassem lá fora. O jornal era remetido por baixo da porta, mas nenhum de nós o recolhia. Nossas provisões eram pequenas, e no terceiro dia, bem, já tomávamos café sem açúcar. No quarto, a despensa estava praticamente vazia, no apartamento mal iluminado. Íamos emagrecendo de felicidade. Devíamos estar ficando pálidos e, às vezes, unidos, olhos nos olhos. Nos perguntávamos se tudo aquilo não era um sonho. O relógio parava. Havia apenas aquela tênue claridade que vinha das janelas sempre fechadas. E mais tarde, essa luz do dia distante, do dia dos outros, ia se perdendo. E então era apenas uma pequena lâmpada no chão que projetava nossas sombras nas paredes do quarto e vagamente escoava pelo corredor. Lançava ainda uma penumbra confusa na sala, onde não íamos mais. Pouco falávamos. Se o inimigo estivesse escutando às nossas portas, mal ouviria vagos murmúrios. E a nossa felicidade imensa era ponteada de alegrias menores e inocentes. A água forte e grossa do chuveiro, a fartura festiva de toalhas limpas, de lençóis de linho. O mundo ia pouco a pouco desistindo de nós. O telefone batia menos, e a campainha da porta quase nunca. Ah, nós tínhamos vindo de muito e muito amargor, muita hesitação, longa tortura e remorso. Agora a vida era nós dois. E o milagre se repetia tão quieto e perfeito, como se fosse ser assim eternamente. Sabíamos estar condenados. Os inimigos, os outros, o resto da população do mundo nos esperava para lançar os seus olhares, dizer suas coisas, ferir com sua maldade ou sua tristeza o nosso mundo. O nosso pequeno mundo, que ainda podíamos defender um dia ou dois. Nosso mundo trêmulo de felicidade, sonâmbulo, irreal, fechado, e tão louco e tão bobo e tão bom como nunca mais. Nunca mais haverá. No 8º dia sentimos que tudo conspirava contra nós. Que importa a uma grande cidade que haja um apartamento fechado em alguns dos seus milhares de edifícios? Que importa que lá dentro não haja ninguém? Ou que um homem e uma mulher ali estejam, pálidos, se movendo na penumbra como dentro de um sonho? Entretanto,
A cidade, que durante uns 2 ou 3 dias parecia nos haver esquecido, voltava subitamente a atacar. O telefone tocava. Batia 10, 15 vezes, calava-se alguns minutos e voltava a chamar. E assim 3, 4 vezes sucessivas. Alguém vinha e apertava a campainha. Esperava, apertava outra vez. Experimentava a maçaneta da porta. Batia com os nós dos dedos, cada vez mais forte, como se tivesse certeza que havia alguém lá dentro. E ficávamos quietos, abraçados, até que o desconhecido se afastasse e voltasse para a rua, para sua vida, e nos deixasse em nossa felicidade que fluía num encanto, um encantamento constante. E eu sentia dentro de mim, doce, essa espécie de saturação boa, como um veneno que tonteia, como se meus cabelos já tivessem o cheiro dos seus cabelos, se o cheiro de sua pele tivesse entrado na minha. E os nossos corpos tinham chegado a um entendimento que era além do amor. Eles tendiam a se parecer no mesmo repetido jogo lânguido. E uma vez que, sentado de frente para a janela, por onde se filtrava um eco pálido de luz, eu a contemplava tão pura e nua. E ela disse: "Meu Deus, seus olhos estão esverdeando." Nossas palavras baixas eram murmuradas pela mesma voz. Nossos gestos eram parecidos e integrados, como se o amor fosse um longo ensaio para que um momento chamasse o outro. E inconscientemente compunhamos esse jogo de um ritmo imperceptível, como um lento bailado. Mas aquela manhã ela se sentiu tonta e senti também minha fraqueza. Resolvi sair. Era preciso dar uma escapada para obter víveres. Vesti-me lentamente. Calcei os sapatos como quem faz algo de estranho. Que horas seriam? Quando cheguei à rua e olhei, com um vago temor, o sol extraordinariamente claro me bateu nos olhos, na cara, desceu pela minha roupa. Senti vagamente que aquecia meus sapatos. Fiquei um instante parado, encostado à parede, olhando aquele movimento sem sentido, aquelas pessoas e veículos irreais que se cruzavam. Tive uma tonteira e uma sensação dolorosa no estômago. Houve um grande caminhão vendendo uvas, pequenas uvas escuras. Comprei 5 quilos. O homem fez um grande embrulho de jornal. Voltei carregando aquele embrulho de encontro ao peito, como se fosse a minha salvação. E levei 2, 3 minutos na sala de janelas absurdamente abertas, diante de um desconhecido, para compreender que o milagre acabara. Alguém viera e batera à porta. E ela abrira, pensando que fosse eu. E então já havia também o carteiro querendo o recibo de uma carta registrada. E quando o telefone bateu, foi preciso atender. E o nosso mundo foi invadido, atravessado, desfeito, perdido para sempre. E senti que ela me disse isso num instante. Num olhar, entretanto, lento. Achei os seus olhos muito claros. Há muito não os via assim em plena luz. Um olhar de apelo e de tristeza. Onde, entretanto, ainda havia uma inútil, uma resignada esperança. Rubem Braga.